um vídeo. Estou gravando, né, no caso, um vídeo com o meu amigo Fer. Eu. Olá, tudo bom? O Fer é meu melhor amigo. E ele gentilmente... aceitou gravar um vídeo da tag do melhor amigo. Com muita vergonha. É. Muita vergonha. Mas estamos aqui. Uma coisa assim, muito piegas, né? Muito cafona, mas... A gente vai dar nosso jeitinho a de não ficar. É, a gente vai dar nosso melhor. Vamos lá. Isso aí. Vamos começar. Você está preparado? Tô preparado. Nesse momento? Tô preparado. Mão no botão. Olho na tela! Há quanto tempo nós somos amigos? São 5 anos. 5 anos. Vai fazer 5, foi quando eu vim pra São Paulo. Não, foi antes. É, então, agora eu tô terminando a faculdade. Então foi, é 5 anos. É, nossa, hein? É tempo. Ele tá com essa cara boa agora. Porque a gente tava gravando... Gente, sério, sempre acontece essas coisas comigo quando eu tô gravando vídeo. É, tô percebendo. Aí a gente tava muito animado lá, tipo, contando várias coisas. Piadas. Aí eu olho... E não tava gravando mais, porque tinha acabado o espaço na câmera. A gente tava dando a primeira pergunta. Voltando pro começo. De há quanto tempo a gente é amigo? Então, daí a outra parte da pergunta é, onde a gente se conheceu? Então, essa criou uma polêmica, vamos trazer a polêmica de volta. De volta. Que é a primeira vez então, que a gente se viu, vamos dizer assim, foi na festa que eu fui de penetra do namorado dela. É, o Fê não foi muito memorável nessa festa pra mim. Que eu fui de penetra, fui embora mais cedo, comi e bebi o que faço aqui. Foi bem isso. Foi. E daí eu não lembrava disso. Pra mim, a gente se conheceu na festa da Carol, que é essa nossa, uma amiga nossa, também lá do interior. Isso. Acho que foi até onde eu contei que eu tava vindo pra São Paulo, que daí você falou que vocês já moravam aqui. Não, mas você, nessa festa, é muito polêmica essa história. É, muito polêmica. É nessa festa, era, tava você preto, ainda mentira. Tava em Ouro Preto. É verdade, eu tava em Ouro Preto. E daí eu conheci de fato o Fernando lá, e aí a gente ficou amigo, e a gente dançou Britney, a gente dançou várias coisas. Sim. A gente ficou ligado por esse... Por esse vínculo musical. Vínculo musical. Uma coisa, eu assistindo outro vídeo que não foi muito pra frente, eu vou fazer careta o vídeo inteiro. Só um aviso. Um aviso. Mas eu faço também. Então, tudo bem. As pessoas fazem caretas. Então, pessoas ótimo. Normais. As outras pessoas ficam assim, a tua inteira. Vamos tentar. Vamos tentar na próxima pergunta. Tudo bem? Tudo bem. Ótimo. Ó, fica bom, né? Fica espontâneo. Bom, vamos lá. Uma situação engraçada que passaram juntos. Vamos lá. Essa história se passou uns 4 meses atrás, na chácara da Carol, não na casa dela onde a gente se conheceu, na chácara, que é outro lugar de festa. Nossa, a gente tá fazendo uma fama incrível pra Carol, né? Sim. Todo mundo vai querer ser amiga dela. Sucesso. Só pensei numa coisa. Daí então, a festa na chácara, a gente bebe um pouco, né? Sempre, sempre bom. E daí... Gente, a valer. É. E daí eu tava bêbado, mas relativamente bem, e a Esté... Já estava bem louca. Alegre. Alegre. E daí ela chegou pra mim. Tava e falou, muito frio. Muito. É, muito. De vale madrugada, lembrar. Assim. Era tipo 3. 3 da manhã. É. Daí ela chegou pra mim e falou, Fê, vamos nadar? Eu falei, não, tá frio, Esté, não vamos nadar. E ela ficou insistindo, vamos nadar, vamos nadar, vamos nadar. Falei, Esté, isso é uma péssima ideia. Ao que ela respondeu aos berros. Não, é uma ótima ideia, eu vou nadar. Ela recrutou mais uma pessoa, conseguiu convencer mais uma pessoa e pularam na piscina. E eu fiquei ali pertinho, só vendo, com uma cerveja. É, eu esperei, acho que foram 2 mergulhos que ela deu. Daí saiu uma pessoa molhada aos prantos. Tava chorando. Chorando de frio. Se enfiou no quarto, chorou, tomou banho, chorou. Foi dormir, agarrou o travesseiro, chorou. Eu tava chorando porque tava muito frio. E quando eu pulei na piscina, meu corpo inteiro, tipo, muito, muito, muito frio. Só que eu sou muito teimosa. Aí eu tava lá dentro e falei, vou dar mais um mergulho. Se tivesse saído antes, não tinha chorado. Vou dar mais um mergulho pra mostrar pra eles que eu consigo.
entrou. Daí eu dei 2 mergulhos e saí e comecei a chorar. Tipo, muito frio, meu Deus, que frio. É, sim. Foi uma noite memorável. Memorável. Todas na chácara são. São. Saudades, Carol, por favor. Verdade. Arranje aí uma festa. Chácara no chama. Estamos sedentos. Mãe, no dia seguinte que eu cheguei e estava muito resfriada, você me disse. Olha só. Você me disse que você não devia ter pulado na piscina. O Fer também. Eu tentei, Beth, eu tentei. Quarta pergunta. Já brigaram de ficar muito tempo sem se falar? Não aconteceu. A gente tem uma amizade duradoura e sólida. Sólida, sem briga, sem nada. Conversando todo dia no WhatsApp. É. Quando você me responde. Eu só demoro pra responder. O Fê, ele, tipo, você manda uma pergunta, ok, você manda uma coisa idiota, às vezes a pessoa tá ocupada e responde. Aí você manda assim, tipo, Fê, comprei os ingressos do filme, vamos nos encontrar? Aí passa 15 horas, Fê, o filme. Oi? Aí ele aparece com uma história nova e não responde. Não responde. Tipo, ah, olha que legal essa imagem. É assim, tipo, Fê. Por favor. Não me ignore. Enfim, mas a gente não briga. Viu? Nem por causa de... Nem assim a gente briga. A gente briga. Com que frequência vocês se veem? Na época normal, quase todo final de semana a gente consegue. Quando não dá pra bater, assim, quando ela volta pra nossa cidade, eu não, ou ao contrário, daí é uma vez a cada 15 dias, mas é bastante. Às vezes a gente se vê bem pouco, né? Tipo, essa vez hoje fazia muito tempo que a gente não se via, porque não tava dando certo, né? De se ver. A melhor qualidade um do outro. Eu acho que a melhor qualidade do Fê, assim, na nossa amizade, é que você é muito verdadeiro. Muito sincero. É sincero, né? É. Que a gente é. Os dois. Olha eu aqui falando, uma qualidade minha. Eu sou muito sincero. Né? Tentando roubar o meu momento. Desculpa, Fê. É, então, o Fê, estamos falando sobre ele. É muito sincero, é muito... Ele sempre fala o que tem que falar, assim, ele não fica, tipo, com dedos pra falar as coisas. Então, se ele, quando eu faço alguma coisa, ele é um amigo que sabe elogiar. Eu não falei isso na outra parte. Olha, é verdade, esse elogio. Ele sabe elogiar, tipo, não é aquela pessoa que a gente tem uns amigos, assim, né? Que você faz uma coisa super legal pra você e daí o amigo fala parabéns e parece que ele fala, ai, queria que fosse eu. Ah, sim. Não tem, inferno. A gente tem esses amigos, né? Isso, mas o Fer não. O Fer, quando ele fala que tá feliz por você, ele tá realmente feliz por você. E isso é uma coisa muito legal, que eu valorizo muito. E ele também fala as coisas quando... Quando eu não tô feliz. É, tipo, ai, Té, isso que você fez foi ruim, ou tipo, comigo, ou com... Não, nunca fiz nada ruim com você. Não. Senão teríamos brigado. É. Mas tipo, ai, não, isso que você fez com tal pessoa foi... Uou, foi não sei o que, né? Tá feita escroto. Ele fala. Então eu valorizo muito isso. E eu gosto muito disso em você. E o que eu falei? Eu gosto. Não é uma qualidade, mas enfim, eu gosto da identificação que a gente tem da nossa amizade. Que a gente foi se conhecer, eu não tava os dois indo pra São Paulo. Então não somos dois do interior, mas a gente nos conhecia antes. Cresceu em lugares diferentes, momentos diferentes. Mas aí quando a gente se encontrou, é engraçado, que daí a gente fala aí da parte ruim, fala da parte boa, fala o que deu certo, o que não deu, e os dois estão sempre conversando, estão sempre contando uma coisa um pro outro, e é muito legal isso, e a gente tem uma cabeça muito parecida. Então a gente vai falar mal de alguém que fez alguma coisa errada, ou... É engraçado porque a gente não vai discordar, tipo, assim, tipo, ah, eu acho que ele fez isso certo, ela, tipo, não, fez errado. Não, daí os dois caem em cima, ou os dois... É muito engraçado isso, então eu acho isso muito engraçado da nossa amizade, essa identificação. Eu acho muito legal isso também. Porque tem uma coisa engraçada, que eu entrei no grupo por último, né? Porque todo mundo meio se conhecia. Mas daí a gente, tipo, construiu essa amizade, essa identificação. Sim. Que é muito legal, muito especial.
Momento. Você é muito grande, Fê. Eu sou, gente, ó. Ele é muito tá alto, que pena que vocês não podem ver. Próxima pergunta. Uma é a melhor amiga que os dois têm em comum. Vamos tentar, vamos deixar para os leitores e leitoras pensarem em 5 segundos. Qual é o nome que você repetiu bastante nesse vídeo até agora? Nossa, esses meus leitores são muito Vamos lá, tempo no relógio. Luba, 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 e o nome é... Carol! Muito bem, aposto que todos acertaram, porque os meus leitores são muito inteligentes. São rápidos. Então, uma amiga em comum, uma melhor amiga em comum. Uma melhor amiga em comum, que tá sempre presente. Tá nada, porque não vem pra São Paulo nunca. Nunca. Mas tá sempre presente em nossos corações. Tá sempre aqui. Viu, Carol? Você nos abandona, mas a gente... Ai, meu cabelo. Mas a gente gosta de você. Próxima pergunta. O que coleciona? Pergunta que não tem nada a ver com as outras. Você tá vindo, assim, de um momento crescente, né? Num crescendo de sentimentos. Daí, o que você coleciona? Tava quase chorando. Eu coleciono. Bem, mas é você que tem que responder, né? É. O que o Fer coleciona? Ele coleciona canecas. Canecas. Não é muito original, mas é verdade. É. E aí, eu tenho uma coisa muito legal que eu sei de você. Não é uma revelação, mas é das canecas. Que o Fer, tipo, ele tem cada férias uma caneca diferente, a caneca Verdade. De férias. E aí, quando ele vai, tipo, dormir na casa de alguém, ele leva a caneca de férias. Nossa, você contando assim parece muita coisa de criança. Mas é verdade. A Carol também tem, a Karen também tem. De uma caneca de férias, tô me sentindo muito excluída. E o que acompanha a caneca de férias é a calça de férias. Vamos lá, eu vou falar alguma coisa que você coleciona. Ai, olha, nossa, gente, agora... difícil. Porque parece que você coleciona muita coisa. É, sou uma pessoa de interesses variados. É, eu não sei se foi uma coisa momentânea, mas ou não, mas pelo menos tem vários aqui. Eles colecionam aqueles presentinhos do McLanche Feliz. Eles estão aqui, os Minions. Então pode-se dizer que pelo menos em algum momento ela colecionou isso daí. É. Eu tenho umas fases assim, tipo, de ficar muito criança. E aí, tipo, quero os presentes do Mike Lynch Feliz. E essa foi uma fase, a fase dos Minions. A gente tem. É quase todos, eu acho. Tá faltando uns, acho que a gente tem 6. Faltam 2. Mas aí já acabou. Então, ainda me saí bem. Também. Filme favorito? Vai, eu já sei o seu. Agora pense no meu. Ah, então, filme favorito. É difícil, viu? Ai, Fê, eu vou perguntar uma dica. Porque a gente assiste muito filme, então tem muitas possibilidades. É um musical? Não. Ai, não? Que difícil. Mas lá é um filme tão. Tão quê? Tão aleatóriozinho. Ah, meu Deus, é. Dá uma dica. É com a Meryl Streep. Ai, As Pontes de Madison. Não. A Escolha de Sofia. É esse! Você gosta desse filme? Ai, não sei, parece. É muito triste? Então, mas sabe, tipo, quando. Sei lá, parece que foi meio que com ele que começou o interesse por cinema, sabe? Antes você só assistia aquele filminho meio tontinho, blibli. Daí veio esse que é bem. Eu acho pesado. E então, sei lá, foi meio que aí que eu comecei a gostar mais de cinema. Ah, entendi, é um marco. Entendeu? É. Então é mais por isso. Você lembra o primeiro filme que você viu no cinema? Não lembro. Eu lembro. Não lembro. Qual foi o seu, Sté? Ai, ai, lá vem. Sabe aquele filme? Difícil de sair. O Noviço Rebelde com o Didi. Nossa! 8 anos. Nossa, gente, eu não lembro. Ó, o que eu chutaria que foram... Pode ser ou foi Zoando na TV... Nossa, tá muito melhor do que o meu, né? Uhum. Ou foi Inteligência Artificial, eu lembro de ter assistido, mas não deve ter sido o primeiro. Ah, Inteligência Artificial assisti na escola. Nossa, triste, muito. Nossa, eu lembro. O meu filme preferido. Filme favorito dela, Bonequinha de Luxo.
Não tive que pensar muito, foi bem rápido. É muito óbvio. Mas eu lembro que você me emprestou o livro e eu gostei muito mais do livro do que do filme. É, também. Muito difícil escolher o filme preferido. Eu também acho, eu acho muito difícil. Se fosse agora, tipo, o seu filme preferido neste momento seria... Em Chamas. Em Chamas. Ah. Dois dos Jogos Vorazes que a gente acabou de assistir. Vamos lá, outra pergunta. Mudando de assunto. O que eu faço que mais te incomoda? Que mais me incomoda? Daí, ó, eu acho que vamos dizer assim... O que mais me incomoda é uma coisa boa, mas que daí às vezes incomoda. Que é o que a gente tá falando da sinceridade, da honestidade. Acontece que é bom, às vezes é bom, quando a gente tá conversando dos outros. Só que daí quando vem com você, às vezes não é tão bom não. Então, sabe, é uma coisa que é boa, mas de vez em quando não é muito bom não. É. Mas eu prefiro continuar assim, prefiro continuar assim. Que bom. Pode continuar. É, eu sou muito sincera mesmo. Agora, o que você faz que mais me incomoda? Será que é o WhatsApp que eu não respondo? Acho que é. Acho, não é só assim, tipo isso, que às vezes você some. Nossa, tipo aquele dia que você sumiu e que eu, a Carol, todo mundo ficou te procurando. E daí eu achei que você tinha morrido. Ai, o Fer foi pego por traficantes de órgãos. Ah, meu Deus. E eu só tava dormindo em casa. É, isso que ele não atendia o telefone, não respondia a mensagem, obviamente. Sim, é. Desculpa. Desculpa, mãe. Desculpa todo mundo. Acho que o que me incomoda é isso, que às vezes você some. Isso me incomoda um pouco. É. Eu imaginei. Mas é uma coisa muito leve. Você... Oh, você já aprendeu alguma coisa comigo ou com o meu blog? Olha, o que eu posso dizer que eu aprendi com a Estéia, até que seja com o blog, quando a gente se conheceu, por exemplo, tipo de se cuidar, eu não me cuido muito, já não me cuido muito. Mas agora melhorou com a Estéia. Antes minha cara era cheia de espinha, tem ainda, mas é menos... Então, nossa, cabelo era uma zona, era tudo uma zona, roupa era uma zona. Então eu vou dizer que, e sem ela encher meu saco, não era tipo, Fernando, compra uma roupa, Fernando, passa um creme na cara. Não, foi, a gente ia conversando, blá blá blá, e eu fui mudando, assim, meio que eu achava interessante. Então, foi, eu aprendi, me cuidei mais. Oh, isso é bom, é legal. Viu, olha só. Uma coisa que eu aprendi com você. Eu acho que é uma coisa que eu aprendo, na verdade, com você, com o Davi, com a Carol, com todo mundo, assim, que é a ser menos crítica com as pessoas. Então, tipo, quando eu implico com alguém, daí você, tipo, ah, não, não sei o quê, nananã, você tenta ver o lado da pessoa. Então, acho que isso é uma coisa que eu aprendi com você. Olha só. E é isso. O vídeo acabou. E agora perguntas. Gravou tudo. Yay! Sucesso! É a vitória do povo de Deus. Muito bem. Fer, foi muito obrigada isso. Por ter foi muito bom. Aceitado. Meu cachê cai quando? Não vou receber, não? Não. Morrendo de vergonha, mas foi bom. Espero que fique bom. Vamos ver o resultado. Muito obrigada. Mas é, enfim, é isso, enfim, gente. Tchau. Se der certo, eu volto. Beijo. Beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Ah, eu esqueci de falar que se você gostou do vídeo, etc, assine o canal, siga o blog no Facebook, redes sociais, Instagram, Twitter. Tudo isso. Tudo. Fique junto conosco. Uhul. E até o próximo vídeo. Até. Tchau! Oi! Olá! Dá uma volta! Oi! Olá, tudo bom? Isso aqui que eu falo! Tá bom, volto com o próximo. O que foi isso? Você tá me imitando o Max Mion? Ele faz isso? Ah, não quero terminar imitando alguém. Então faz, não sei. Tchau! Você tá tô numa vontade de usar máscara, que eu acho que é um momento assim muito. Tipo, ah, eu vou me cuidar pra fazer aqui uma máscara.